Olá, olá, galerinha do YouTube, galerinha do canal, estou aqui mais uma vez com mais um vídeo para vocês, pessoal. E o vídeo e uma dica, né, galera? E a dica de hoje é a seguinte, galera. O vídeo de hoje é o seguinte: o carro não pega. Esse defeito você não sabia, tá? Essa é a dica que eu vou dar para vocês hoje. O carro não pega. Esse defeito você não sabia. Tá, então a galera vê aí que eu vou explicar qual o defeito, beleza? Mas antes de começar o vídeo, galera, já vou pedir para vocês aí dar aquele like, compartilhar o vídeo, ativar o sininho, se inscrever no canal. Lembrar a galera que é tudo de graça, não paga nada para vocês fazer isso. Se inscrever no canal, dar o like, compartilhar o vídeo. Valeu, galera? E compartilhe o vídeo aí com os amigos de vocês aí que tem carro, tá? Porque aqui no canal há várias dicas aí, muitas dicas de carro aí, conserto, tá bom, galera? E vamos ao vídeo. Então, pessoal, o carro não pega. Esse defeito você não sabia. Galera, o carro não pega. Você ligou o carro, tá naquele tá? Esse defeito você não sabia. Bateria. Aí você vai falar: pô, todo mundo sabe, Fernando, que o carro não pega. Você liga ali, ele tá a bateria tá fraca, tem que trocar a bateria. Vocês devem estar falando assim: pô, a bateria todo mundo sabe, como é que eu não sabia? Pessoal, galera, esse se liga a chave, a bateria tá fraca, galera. Entendeu? Nem sempre a bateria não, galera. Eu vou falar que esse defeito você não sabia, porque grande parte aí do povo aí às vezes não sabe disso. Galera, esse também pode ser, galera, a limpeza aqui, ó, nos bornes da bateria, ó, nos dois contatos, tá bom, pessoal? Tá? Porque às vezes você pensa assim: ah, não, quando dá um mau contato aqui, você liga, ele só faz o tique, só faz tique e o carro não pega. Não, pessoal, tá? O mau contato aqui também, o mau contato faz esse tipo de coisa. Você liga, ele vai ficar por quê? Não tá dando contato total, tá? Para passar os 12 volts e amperagem pro carro poder pegar. Entendeu, galera? Então, esse que eu tô falando pra vocês, que é um defeito. Vocês sabem que é a bateria, pô. Não, a bateria, o carro tá embora não seja só a bateria. Ainda vou dar um outro exemplo aqui, entendeu? Mas não é só: não vou trocar a bateria. Não, antes de trocar a bateria, você vai limpar os contatos tudinho aqui, tá? Você vai ver o aterramento, tá? Você vai ver o aterramento aqui no chassi primeiro, ok, pessoal? Pra depois você trocar a bateria. Por isso que eu falei pra vocês que esse defeito você não sabia, porque muita gente não sabe. É a bateria não. Às vezes não é a bateria. Às vezes ela tá com mau contato aqui e ele também faz esse o carro não pega. Beleza, galera? Então tá dada aí uma dica. Eu vou dar aqui um outro exemplo pra vocês também, tá? Outro exemplo que vocês não sabem, tá? Então, aí a galera vem aqui, né? Geralmente já o carro tá aqui, a bobina. Beleza, pode ser a bobina, tá, pessoal? Pode ser a bobina. Mas também, pessoal, pode ser aqui, ó, um mau contato nos 12 volts da bobina. Um mau contato aqui, pessoal, ele também vai ficar aqui ou aqui também, ó. Ele também vai ficar assim. Você vai ligar a chave, ele vai ficar e não vai pegar. Ok, pessoal? Ou às vezes nesse fio positivo, ou nesse daqui, você fez alguma emenda que tá com mau contato devido ao tempo, não emendou direito, aquilo vai dando mau contato. Você isolou, tá tudo isolado, mas aí você procura que o mau contato em qualquer um desses dois fios, ou aqui, ou se o fio tiver emendado, você confere todo, vai, acompanha o fio, vê onde tem emenda no fio, que pode estar faltando os 12 volts aqui. Não tá fechando legal aqui, aí quer dizer, não vai ter alta tensão aqui, o carro também não vai pegar. Ok, pessoal? Então é muito defeito que a galera só pensa: não, é bobina, não é isso, não tá chegando alta tensão. Não tá chegando alta tensão aqui na ponta, vocês fazendo o teste da centelha, não quer dizer que seja só bobina não, pode ser o próprio cabo, ou às vezes, galera, isso aqui dentro, ó, no distribuidor, isso aqui fica verde, verde de zinabre isso aqui dentro, ok, galera? Aí seu carro também vai ficar naquele por quê? Porque a alta tensão tá chegando aqui,
para bater aqui em cima do rotor para poder distribuir se a alta tensão não está chegando aqui. Legal? Alta tensão forte, teu carro também vai ficar naquele nhenhenhenhenhen. Você vai pensar que é bobina, às vezes pensa que é cabo. Ok, pessoal? Ou a gente volta para cá de novo, ó. Ou até aqui também, ó, na bobina, ó. No buraco da bobina aqui. Isso aqui também fica, às vezes, fica com muito mau contato aqui dentro também, galera. Tem que fazer uma limpeza, raspar isso aqui, jogar alguma coisa, algum spray para tirar o mau contato. Que senão também o teu carro não vai pegar, não. Entendeu, pessoal? Olha, isso eu tô falando com vocês, vocês podem ter certeza disso. Isso é coisa que acontece pra caramba, pessoal. Tá? Comigo, isso raramente acontece, porque eu vivo sempre fazendo, limpando os cabos, limpando aqui dentro, tiro o distribuidor, limpo os contatos de cada um desses daqui, um, dois, três, quatro, dos quatro cabos por dentro. Então, para mim é difícil. Mas agora, a galera que só anda com carro direto e não vê, não faz esse tipo de revisão, entendeu, pessoal? Vocês não vão saber, vocês vão pensar, não... Ah, não, aí o pessoal fala, um amigo meu falou que não tem alta tensão, é a bobina, troca a bobina. Então, a dica é essa, para vocês conferir esses detalhes antes de trocar uma bobina, antes de trocar uma bateria e por aí afora. E até o arranque mesmo, aquele pode ser um mau contato, tá? No fio do arranque, fio de 12, fio de aterramento do arranque, ok, pessoal? E é essa a dica, galera. Espero que tenha ajudado vocês aí. Aparentemente, o pessoal pode falar assim, pô, mas isso eu já sei. Mas isso eu já sei, que é bateria, que é bobina. Pessoal, o carro, ele dá tudo, não só o carro, tudo quanto é equipamento eletrônico, eles dão um problema de mau contato pra caramba, pessoal. Eu já vi a galera aí gastando um dinheiro de módulo, um dinheiro grande com módulo aí. Módulo de ignição, com essa CPU do carro, e quando foi ver não era, porque era um simples mau contato, galera. Por isso que eu sempre estou dando essas dicas aqui para vocês. Era uma coisa que era só limpar, a galera vai lá gastar 500 conto, 1.000 reais, tu entendeu, pessoal? Então isso é uma coisa que a galera tem que ficar atenta nisso aí, pessoal, tá? Você fala, pô, um defeito que não sabia, pô, tu mostrou a bateria, todo mundo sabe. A bateria sabe, mas a galera não sabe. Uma limpeza ali, a bateria às vezes tá boa, tá ótima, uma simples limpeza. Você não sabe que a bobina, às vezes a bobina tá show, a bobina tá nova. Aí você vai e compra outra bobina, um simples mau contato na bobina. Ok, pessoal? Então essa dica aí, galera, tá bom? Lembrar, galera, mais uma vez, para dar aquele like aí, compartilhar o vídeo, ativar o sininho, se inscrever no canal. Tudo de graça, galera. Não paga nada. E fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Valeu, galera.